Agora a gente muda um pouquinho de assunto, a gente vai falar sobre aquele caso do assassinato de Bruno e Dom Phillips. A gente tem novidades em relação a esse assunto. Um dos suspeitos de participar da morte do indigenista Bruno da Cunha de Araújo Pereira e do jornalista britânico Dom Phillips foi solto após pagar fiança. Rubens Vilar Coelho, que é conhecido como Colômbia, foi para a prisão domiciliar e vai ser obrigado a usar tornozeleira eletrônica. Para falar um pouquinho mais sobre esse assunto, a gente vai direto para Manaus conversar ao vivo com a nossa repórter Carol Queiroz, que tem mais detalhes sobre esse caso, né, Carol? Você que acompanhou bem de perto desde lá do início toda essa situação aí, vai trazer mais informações para a gente. Bom dia para você, ainda não tinha te dado bom dia. Obrigada, viu, Tainá? Ótimo dia para você também, para todo mundo que está com a gente mais uma vez. Vamos falar sobre esse assunto, né? Como você disse, acompanhei desde o início desse caso que chocou a todos nós, as mortes de Bruno e Dom. E agora, né, na decisão, o juiz federal reconheceu que as acusações contra a Colômbia são muito sérias, mas que no caso de um perigo de fuga ou a sociedade, as medidas cautelares seriam suficientes. Disse também que, com relação à prática de crimes ambientais, Colômbia seria uma parte mínima desse problema. A defesa de Rubens Vilar Coelho, conhecido como Colômbia, pediu a liberdade provisória, alegando que o envolvido tem domicílio no local dos fatos, ocupação lícita e que não havia mais necessidade da manutenção da prisão. Sobre isso, o Ministério Público Federal, conforme consta no documento da Justiça Federal, discordou, afirmando que a periculosidade de Colômbia foi demonstrada e que a prisão ainda seria necessária por conta da instrução criminal. Além da fiança de R$15 mil e do uso de tornozeleira eletrônica, Colômbia fica impedido de viajar para fora do país e teve que entregar o passaporte à Polícia Federal. Ele também deve comparecer mensalmente à Justiça Federal aqui em Manaus. Lembrando que Colômbia foi preso em julho deste ano pelo uso de documento falso, mas o nome dele já figurava nas investigações da Polícia Federal por conta das mortes de Bruno e Dom desde o início. Também é importante dizer que ele nega participação no duplo homicídio. Volto com vocês.